E a Beatriz que está sendo cancelada por não ceder a liderança pro Davi. E a prova do líder, que dessa vez é de resistência, minha gente, já dura mais de 12 horas. E restaram apenas o Davi e a Bia, que não querem ceder por nada. O Davi até que tentou ali convencer a Bia de deixar que ele ganhasse a prova, mas ela resiste e insiste em dizer que não vai entregar assim. Só que o público está começando a atacar a Bia, porque ela já foi líder e poderia sim muito bem deixar que o Davi ganhasse essa liderança, até porque é o dele que sempre está na reta. E o público está chamando a Beatriz de egoísta, porque até quando ela estava com a Bia nessa questão, ela não quis abrir mão de jeito nenhum. E se a Isabelle não tivesse cedido, gente, a liderança ia acabar sendo da Fernanda. E pela segunda vez está acontecendo a mesma coisa. A Bia já foi líder, mas ela não quer abrir mão dessa liderança. Ela quer ser líder novamente. Não quer que o Davi, que nunca foi líder, que seja um líder. Mas eu quero saber qual é a sua opinião. Será que ela realmente está sendo egoísta de não ceder aí a liderança pro Davi? Ou é aquela coisa, é jogo, vence quem aguentar de verdade? Será que o público está pegando pesado com a Bia?